É, agora parou. Foi. What the hell? Eu parei na o que são movimentos na música, erudita. A gente terminou essa página, professor, já. Até a Peraí, próxima. peraí, ainda não. Vixe. Ele não tá ouvindo. Aí, professor. Ele pediu para copiar. Entrei. Preocupa não, você perdeu nada. O professor não tá conseguindo explicar, não. Só falando, é só escrevendo. Ainda bem. Copiar o que tá marcado. Se for preguiçosa, tira um print e copia depois. Eu também tava na outra página, né? Mas ele passou.
Jader, tu pode fazer a lista, por favor? Beleza, eu faço a lista. Alguém do sexto ano aí, que seja assistente. Anota o nome dos alunos presentes, manda no grupo do sexto ano. Eu já tô anotando aqui é o sétimo. Quem é que tá saindo e entrando o tempo todo, hein? Marconildo Viegas. Ah, tá. Tem pouca gente na sala. Tem pouca gente. E é? Do nada. De cada turma, sim. Certo, mas a gente vai fazer com quem tá aqui. Quem não tiver, leva falta. Pessoal, olha, copia essa pergunta aí. É, 2 minutinhos, pergunta e resposta. Aí o Andy, daqui a pouco eu retomo para outra. Deixa um espaçozinho aí. Quando Professor, quer for. que eu tire print para mandar no grupo? Quero. Aí você aí Tem pergunta. 8 de cada sala. Tem 8 pessoas em cada sala. Já tem 16 alunos? Ah, Não, meu tem filho. nove que contei agora, né? Eu vou pegar e vou chamar tudinho, eu vou ligar para tudinho. Mas deixa. Hoje vou deixar, vou botar falta quem não Ah, tava. são 9 do sexto e 8 do sétimo. Certo, quem não tava, a gente bota falta. Entendeu? Bota só a lista de presença, aí eu vou botar falta em quem não tá. Aí, 2 minutinhos para copiar aí essa pergunta. Quer que eu bote, professor, a lista? Quero, por favor. Eu já tô fazendo a lista aqui, é complicado porque fica misturado com as duas turmas, fica uma complicação. Então, faça o seguinte: bota uma lista só já. Né? Aí você bota uma lista só e bota lá no grupo do sétimo, que eu sei quem é, viu? Pode, Levi. Depois eu falo com você, viu? Você vai ser meu assistente também. A pessoa tá com sono, né? Eu tô cansado, eu dormi pouco essa noite. É, Eu melhores dormi pouco. horários. Eu, quando for agora tarde, eu vou tirar um cochilo. É que eu fui É que assistir. nem ontem, né? É porque eu fui assistir série, aí eu fiquei com vontade de terminar logo a série, aí, no... aí pronto, aí eu fui dormir, era 1 hora da manhã. Quando você começa a assistir, você não consegue parar. Pois é, aí é assim, desse jeito. Aí eu peguei, aí passei da hora de dormir. Que geralmente eu durmo 11 horas da noite. Ou É, antes. eu vou Um dia admitir. 11 É, horas. 8 horas. eu vou admitir que eu já passei a noite em claro assistindo série. Ah, eu também. Nossa. Faz tempo, né? Isso faz tempo que eu fiz. Mas agora eu não faço mais, não. Porque no outro dia eu acordo todo quebrado, com sono, abrindo a boca. Ai, meu Deus. É, eu me lembro que nesse dia, inclusive, eu fiquei morrendo, de sono. Eu tava parecendo que tava bêbado, sei lá. Pessoal, vou passando, viu? Eu vou voltar para outra pergunta que é para o Wendy. Aí, vou voltar para outra pergunta que é para o Wendy. E depois eu vou pegar e vou voltar para o Wendy aqui, viu? É só para o Wendy, não, professor. Para mim também, que eu tava não sei. Eu tava na primeira pergunta dela. Então tá certo, vai aí. Opa, aumentei demais, espera. Melhorou a imagem.
Eita, tem gente que quer entrar agora. É. Deixa eu mandar o link de pedir. Vocês sabem o que é Trava Zap? Não. Não. Sim. Evelyn sabe? Já mandaram o travo pra mim. Certo. Não é, Gustavo? O que é isso? Nicolas está na sala. Termina de 11h45. Professor? Oi. Nicolas está nessa aula? Hein? Nicolas está nessa aula? Ô, professor, o que é um trava-zap? Trava-zap é o povo que pega e fica mandando um monte de mensagem para seu WhatsApp, aí ele trava seu WhatsApp todinho para você destravar, é só a graça de Deus. Ah, Aí, eu não sabia o nome, né? Mas isso aí o povo já fizeram com isso. tem que desinstalar, instalar de novo, certo? Já Aí. mandaram 2.557 mensagens só pro WhatsApp. Não façam isso não, que isso aí não é Mas coisa. isso não é muita mensagem que manda, isso se chama de TravaZap. É É. uma mensagem só que tem muita palavra. Aí isso acaba travando. Às vezes mandou várias mensagens que meu celular não conseguiu nem passar assim. Gente, copia isso aí, pelo amor de Deus, para a gente avançar, viu? Isso aí foi pergunta da aula passada. É só o sistema Professor? do WhatsApp que não consegue Oi. ler as mensagens e acaba travando seu celular. Oi, Jato. Nicolas está nessa aula? Tá, não. Jesus, eu já vou uma falta. Rapaz, tem muita gente faltando. Nem o Lucas Gabriel veio aqui. Lucas Gabriel tá com o celular. Lucas Gabriel. Não é o assistente, né? Sim, é ele mesmo, ele não tá conseguindo É porque entrar. ele teve, descarregou o celular dele. Então vamos lá, viu, gente? Vamos fazendo. Só tem 2 minutos. Eu vou passar, viu? Depois de 2 minutos, vou passar. Terminei, Sofia professor, tá mas eu acabei on. de colocar o nome de todos no Eu grupo tô do sexto faltando ano, viu? da música experimental. É o quê? Eu tô na terceira pergunta. Qual é a terceira pergunta? Que movimentos da. O que são movimentos na música erudita? Certo. E Ouviu, você? professor? Wendy, tá faltando muito? Wendy? Wendy. Eu já terminei, professor. Ai, ótimo. Evelyn, já terminasse? Sim. Terminei, professor. Professor, Oi, diz. coloquei o nome de todo mundo lá no grupo, viu? Tá certo. Professor, terminei. Ótimo, Jader. Ah, tá, trava Peraí, zap. professor, Não, que eu tô copiando, porque eu saí da reunião sem querer. Certo, eu sei que seu celular descarregou, tá ok. Jader, eu já mandei a lista de presença. Eu vi, Mikael. Professor, agora eu entendi. Eu sei o que é travasar, só não consegui, só não sabia a expressão. Isso já aconteceu comigo. Uma vez eu fiquei. Eu só desliguei o celular por 1 hora, quando eu liguei 500 mensagens. Aí isso não é coisa de gente do bem não, viu? Que é Não, isso nem que. prejudica. É que o Prejudica problema. o professor, prejudica o aluno. No Não é que dia sabe que qual é o mandar. problema? Mas eles No dia que fazem isso já mandarem. para acabar O quê? O No quê? dia que mandarem de novo TravaZap para mim, eu excluo o WhatsApp. O quê? Travasap. Tem gente que bloqueia logo na hora. O que Eu é isso? excluo o WhatsApp. Eu excluo o WhatsApp e eu pego quem pede são os alunos, porque eu não uso mais o WhatsApp, não. Não, Eu não, professor. Eu é que o meu. reinicio o meu celular e para. A última vez que deu um trava-zap no meu celular foi quando. É que eu tava. Eu tinha 4 grupos de zap. Ah. Acho que usou atrás. Quatro grupos frequentes. Então foi isso mesmo. Podemos, Sofia, tu já terminasse? Tá acabando.
Certo, pá. Cadu, tem que fazer as provas, viu? Hoje tem prova de história. Foi ontem, De história. história, não, é Ah, não, ciência. hoje é ciências. Tem que fazer as provas, viu, Cadu? Falei com sua mãe. O professor se embolou duas vezes na aula passada, também falou que era Terminei. história. É porque eu já postei todas as provas, já. Aí eu tô todo emburruado. Ontem eu passei a tarde todinha fazendo isso. Sofia, vou passar, viu? Só falta uma linha para acabar. Sofia, que tal você tirar o print aí? Você termina quando acabar a aula. Aí tira o print. Pronto. Podemos? Passa adiante. Pronto, agora não conversem mais pelo chat, preste atenção. Eu falei para vocês aqui sobre a pauta, certo? A música erudita, ela traz uma pauta, ela traz essa. Peraí, viu? Eita, eu voltei. Essa pauta aqui, aí ela traz. Ela tem essa clave de sol aqui, aí tem os tempos, certo? Tem os tempos, que eu já expliquei na aula passada. Aí nós vamos aqui copiar essa pergunta aqui. O que é Luthier? Pronto, façam aí. Essa é a próxima pergunta. Até agora tô falando do TravaZap no chat. Não, pessoal, esquece aí o TravaZap. Ô, professor, eu já ia pedir para você aproximar mais a tela. É, aí. Melhorou? Sim. Perto demais para mim. É o quê? Para mim tá perto demais. Não, mas eu botei maior para justamente a pessoa ver. Ah, tá, não, agora tá certo. É porque ficou um zoom Então. tão. Ficou um zoom tão perto que parecia que a casa tava gigante. Então, ó, John Cage fez essa parte da música erudita, certo? Aí a música erudita, ela é muito valorizada. E Luthier é uma palavra francesa que antigamente denominava aqueles que construíam e reparavam instrumentos de corda, como violão, violino, viola, violoncelo, bandolim, cavaquinho, mas que hoje pode ser usada para se referir a quem constrói e conserta instrumentos de modo geral, certo? Ô, professor, essa clave de sol, sol é usado nos violinos. Nos trompete também. Eu lembro que quando eu fazia trompete, eu via isso aí lá. Ela fica na segunda linha. Isso. Então, luthier é isso, viu? É uma palavra francesa para quem conserta e repara instrumentos de corda. Copiei, tô zoando, não sou tão rápido assim não. Hein? Copiei já. Menino, o Tô cara é brincando, fera, meu tô Deus. brincando, não sou tão rápido assim não. Gata! Você acha que eu sou o quê? O Flash? Oxe, Maia, tem gente que tem habilidade para ser bem rápido, tem gente que escreve Lá rápido. na escola, todo mundo fazia uma competição de quem acabava mais rápido de copiar um texto de Israel cinco escreve páginas. bem rápido. É, pessoal, vamos conversando, mas também vamos escrevendo para não ficar só nessa música. Agora E copiei. a gente vai encerrar a aula daqui a pouquinho. Agora copiei, professor. Certo, tu é fera demais, homem. Professor, tem mais aula depois dessa? Tem aula de sociologia. É, Lurtier. Certo, Gustavinho. Ah, Lurtier se refere a instrumento de corda. É, quem conserta eles? Quem Ah, conserta? tá. Dá para escrever esse luthier até modo geral. É, modo geral. Ele é completinho, viu?
Tá certo, Eduarda, linda, maravilhosa. Não, tô com sono não, menino. Tô nada. Daqui a pouco... Não. Eu vou almoçar, aí vou tirar o cochilo. Depois que eu tirar o cochilo... Ah, é. Já, eu nem posso cochilar, né, Jada? Porque senão eu perco a hora, né? Aí vem uma hora... Você fala que tem que postar a prova ainda para deixar disponível. Aí eu vou botar lá no grupo, está disponível a prova, 1 hora da tarde, aí eu vou tirar um cochilo. Professor, vai botar o mais rápido possível para dormir, né, não, professor? É. Professor, quando eu falo que vou assim, vou tirar um cochilo, eu passo de tarde até a noite dormindo. É, eu me livre. Se eu fizer assim, eu não consigo dormir à noite. Eu também. É porque eu tô tão cansada, às vezes eu não consigo acordar. Eu vou admitir que isso aqui já aconteceu comigo uma vez, um dia desse. Teve uma vez? Que eu só tava deitada, né? Do nada, eu apaguei. Eu fui acordar às 9 da noite. Eu não gosto de dormir à tarde, mas uma vez eu dormi, eu acordei era 7:30. Pensando que era o outro dia. Eu tenho um problema com dormir de dia, que eu sou muito elétrico o dia todo. Só que tem algumas vezes que eu acordo meio cansado e vou cochilar. Aí quando acontece isso, eu acordo lá umas 8 da noite. Pessoal, eu fui numa festa do pijama de um amigo. Aí a gente não dormiu, porque quem dormisse levou essa gente na cara. Aí meu pai foi me buscar, eram 10 da manhã. Eu dormi até 10 da noite, comi e fui dormir de novo. E dormi até 10 da manhã. Ai, que inveja. Eu queria ser assim. Pessoal, vou passar para a próxima pergunta, viu? Não. O Andy, terminaste? Pera aí, professor, tá em bandolim. Certo. De violoncelo, mandolim e cavaquinho. Certo. Ô, professor, uma pergunta. Oi. Você é do tipo que dorme fácil em qualquer canto ou tem dificuldade de dormir onde não é sua casa? Eu tenho dificuldade de dormir, meu filho. Mas eu também tenho. Eu só durmo nos cantos, na casa das pessoas, só porque eu tô morrendo de sono. Eu posso estar morrendo de sono, mas eu não consigo dormir. Somos 2, somos 3, somos 4, somos 1.000. Eu tô sozinho, professor. Meu avô que é do tipo que onde chega capota. Ai, que inveja. Eu tenho tanta inveja de quem dorme assim. Eu não consigo dormir em canto na minha casa. Okay. Tem gente que dorme até no banheiro. Ah. Pessoal, vou passar, viu? Pode passar, já acabei. Certo, já acabei. Deixa eu falar, professor. Certo. Levi, terminaste? Cansada. É o quê, menino? Eu tenho cansada. Não, ele me chamou. Certo. Não, tô brincando. Ele falou já. Se referir. Ah, tá. Ele tá em se referir. Só falta uma frasezinha aí, bem pequenininha. Vamos ver se dá pra fazer aí. Ai, que vontade. Então, olha, vocês já viram sobre os movimentos... Sobre o que é luthier, certo? Sobre quem é que valoriza a música erudita, certo? A música erudita ela é muito trabalhada nas universidades. A universidade aqui ela tem uma orquestra sinfônica jovem. A Paraíba também tem uma orquestra sinfônica. Toda quinta-feira... Tem música erudita lá no espaço cultural, de graça para as pessoas. Aí tem a orquestra jovem também, né? Orquestra sinfônica jovem. Tem todo tipo de orquestra. Tem orquestra sanfônica, que é só de sanfona, certo? Então, nós temos aí uma valorização muito grande dessa arte, que é a música erudita, viu? Quem aqui nunca viu as quatro... Quem nunca viu aqui as quatro estações de Beethoven? Eu não. Não? Tá certo. Próxima aula.
Próxima aula a gente vai começar com ela, viu? Terminou, hein? Terminei. Pronto, vou passar para a próxima página. Já falei o que é Luthier, certo? Palavra francesa das pessoas que construíam e reparavam instrumento de corda, certo? Uhum. Certo. Ah, aí que vamos para cá. Aí nós temos uns exemplos aqui. Deixa eu diminuir mais. Ah, que... Ó, nós temos aqui, né? Os instrumentos de corda, berimbau, essas coisas assim, certo? Aí nós vamos para cá, ó. Aí você bota aí o título da aula. Melodia, textura e música. Melodia, textura e música. Faça a primeira pergunta. O que é uma fonte sonora? Qual a pergunta? O que é uma fonte sonora? É uma cachoeira de instrumentos. Isso. Tô zoando. É um objeto que produz som como uma fonte sonora. Nossa, professor, aqui eu nem sei qual pergunta é de qual. Eu já disse, faça a primeira pergunta, o que é uma fonte sonora? Bota a primeira pergunta, depois vai seguindo, isso é a sua intenção. Aí a primeira pergunta, número 1, né? Aí a primeira pergunta é o que é uma fonte sonora e a resposta. Qualquer objeto que produz som. Ai, que fome e vontade de comer aquele cuscuz, não é? É. Podemos cancelar a última aula, né? Vamos cancelar a última aula amanhã. Eu deixa eu ver aqui. Ah, a última aula da gente do sétimo também? Cancelou, cancelou. Uf, graças a Deus. É, eu vou colocar. Esse é o melhor professor do mundo. Pois é. Cara, não é de melhor, não. Eu vou colocar aula de sociologia quinta-feira, viu? Ok. Quinta-feira, eu vou cancelar. Melhor professor do mundo. Melhor professor, cara. Ever. Deus existe. Melhor professor, né? Ai, que vontade de comer aquele cuscuz, né, professor? Ai, com certeza. Cuscuz com carne shark. Ah, com ovo. Também. Com qualquer coisa. Ai, com leite. Ai, é bom demais. Cuscuz eu falei de propósito pra lhe dar fome. Já comeram girimum com leite? Eca, não. Eu nunca. Eu não sou fã de nada vegetal. Não? Ah, eu gosto de... Professor, mais. Quando... Exceto manjericão. Eu amo manjericão. Ah, eu... Eu gosto de rúcula. Ai, rúcula é bom demais. Ô, professor. Professor, nada em relação à fruta, sim, eu gosto. Não, de verdura também não. Então, pessoal, faltando já aqui, deixa eu ver quantos minutos. Três. Mário também... Ah, meu Deus, não fale de... Ah, meu Deus, não fale de camarão, não, Lucas. Camarão é bom demais. Faltam 3 minutos, viu, para vocês fazerem aí. Professor. Oi. O senhor acredita que antes eu não gostava de batata frita? Não gosto de miojo. Camarão é bom demais. Camarão é uma das melhores comidas pra pessoa. Eu não gosto de camarão, tá perdendo tudo. Não, meu Deus, tá perdendo tudo quem não gosta de camarão. Camarão é bom. Camarão é bom no coco, é bom frito, é bom, sei lá. Eu não gosto. Ave Maria, ali, olha, é bom demais. Ah, camarão é bom demais, cara. O senhor gosta de caranguejo, professor? Gosto de caranguejo. Eu só não gosto de lula, polvo. Lula, polvo e marisco. Ah, nem eu não gosto nada. Professor, como você não gosta de marisco, professor? É, negócio com gosto de terra. Marisco, ah, professor, já comeu? Ô, professor, eu nunca comi sushi e toda vez que eu pergunto, toda vez que eu digo que eu não comi sushi, o povo fala, tem gente que fala que é bom e tem gente que fala que é ruim.
É maravilhoso. Peraí, professor, eu não ouvi. Você não gosta de miojo? Não. Nossa, professor, não gosta. Miojo é o escape de qualquer domingo. Meu Deus, como é que um ser humano não gosta de miojo? Como é que um ser humano não gosta de pipoca? É, se ela não gosta de pipoca. Miojo é qualquer escape do ser humano no dia de domingo, quando está com preguiça. Eu não gosto de pipoca. É o quê? Como? Meu, não meu, fale meu, mais comigo. Miojo é sódio puro, menino. Miojo só tem sal. Eu vou falar mais uma coisa, mas... O câncer vem direto 3 vezes mais rápido. Não, quem foi que falou que não gosta de pipoca? É eu. Não fale mais nenhuma palavra. Pois é. Não fale mais comigo. Pipoca é boa, mas a de micro-ondas, ela é muito salgada. Não, ela tem... Ela a de tem... micro-ondas eu não gosto, não. Eu gosto da de panela. Eu gosto. Ela é borrachuda. A de micro-ondas eu não gosto. Eu gosto da de panela. A de panela é uma maravilha. Também gosto. Por isso que no ano passado já ele pegou não sei quantos pacotinhos de pipoca lá no dia do estudante, né, Jade? Ah, como é que você lembrou disso? Não lembro nada disso, não. Eu lembro. Pessoal, faltou um minuto. Boa tarde para vocês. Na próxima aula a gente continua aqui, viu? Melodia, textura e música, tá certo? Tchau, professor. Boa prova de ciências. Tchau, professor. Tchau. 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 Tch